إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى صدق الله العظيم. Respeitados irmãos, estes dois versículos que acabei de recitar encontram-se no Sura Taha. E estes versículos revelam-nos aquele momento quando Firaun perguntou ao Nabi Musa, dizendo: Qala famar rabbukuma ya Musa, quem é o vosso Senhor, ó Musa? Quando Allah subhanahu wa ta'ala enviou Musa alayhi salam e o seu irmão Nabi Harun alayhi salam para irem falar com Firaun, apresentando-lhe o imã, a crença em Allah. Então Firaun perguntou ao Nabi Musa: Qala famar rabbukuma ya Musa, quem é o vosso Senhor, ó Musa? Nabi Musa alayhi salam em resposta disse a Firaun: Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Nosso Senhor é aquele que deu a cada criação a sua forma, depois orientou. Deu a cada criação. Nós sabemos, estimados irmãos, que tudo que existe neste universo, Allah é quem criou. Então, Allah subhanahu wa ta'ala deu a cada criação, portanto, todos nós somos criaturas de Allah, deu a cada criação a sua forma. O ser humano tem esta forma humana. O animal tem a sua forma de animal. A planta tem a sua forma de planta. Os objetos, cada objeto tem a sua forma. Quem é que nos deu estas diferentes formas? Por que é que eu sou diferente de um elefante? O elefante é criatura de Allah. E eu sou criatura de Allah. Mas temos formas diferentes. Mesmo nos seres humanos também há diferenças. Então, quem é que nos deu a cada um de nós a sua forma? Foi Allah. É por isso que Nabi Musa disse: Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu. Nosso Senhor é aquele que deu a cada criação a sua forma. Mas, entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala não só deu a forma, como também deu hidayah, que é orientação. Thumma hada, orientou. Quer dizer, cada criatura neste universo desempenha uma função. Este hidayah aqui referido, estimados irmãos, é a orientação que Allah deu a cada criatura
para desempenhar a sua função. O animal tem uma função. A planta tem uma função. O ser humano tem uma função. Cada coisa tem uma função. É por isso que quando uma criança nasce, já alguma vez ouviram que uma criança precisou de ir à escola para aprender como mamar? Não vai à escola para aprender. A criança logo que nasce, logo que a mãe leva a criança para o peito, já sabe o que é que tem que fazer. Quem foi que lhe ensinou? É este Hidayat. Thumma hada. Este Hidayat. Nós quando estamos perante um perigo, a primeira reação nossa é afastarmos-nos do perigo. Entretanto, isso nós não aprendemos na escola. Mesmo o bebê, que nem sabe nada, quando se aproxima ao fogo, logo afasta-se, afasta a mão. Quem foi que lhe disse que tem que afastar a mão ali? É esse Hidayat que Allah deu a cada um de nós. Uma galinha, se você correr atrás da galinha, ela vai fugir. A galinha normalmente tem medo do ser humano, foge. Mas esta mesma galinha, quando já tem ovos, depois já tem pintos, está ali com a sua cria, experimenta lá provocar um dos pintainhos da galinha. O que é que ela faz? Ela já não foge. Vira-se contra ti, quer te atacar. Sabem por que é que faz? Para proteger os seus filhos. Quem foi que lhe ensinou que nesta fase você não tem que fugir, tem que proteger esses pequenos? É esse Hidayat. Rabbuna alladhi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Agora, estimados irmãos, se cada um de nós, Allah deu-nos esse Hidayat, e o universo todo onde nós vivemos, não existe esse Hidayat? Existe. Por isso mesmo, Allah subhanahu wa ta'ala criou mecanismos de funcionamento do universo. Não há nada que acontece de qualquer maneira. Allah criou mecanismos para este universo funcionar da forma como hoje está a funcionar. A chuva tem uma época, existe época de frio, existe época de calor, existe época de plantação. Até os agricultores sabem que não, esta época aqui é para preparar a terra. Agora é para lançar a semente. Agora é para colher. Não é de qualquer maneira. Cada fruta tem sua época. Como é que o universo funciona? É através do Hidayat que Allah criou. São esses mecanismos que Allah criou para o universo funcionar da forma como hoje funciona. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala deu ao ser humano conhecimento. Ele foi descobrindo esses mecanismos. Então, quando encontrou esse Hidayat no universo todo, o ser humano chamou esse Hidayat de lei. Chamou de leis. Esses mecanismos que Allah criou para o funcionamento do universo, o ser humano chamou de leis. Estimados irmãos, qual é a função de uma lei? Um país tem lei. Uma empresa tem leis. Até dentro de uma casa há leis. É por isso que as crianças devem obedecer aos mais velhos. Quem é que coloca essas leis? São os mais velhos, chefe da família. Nesta casa, a criança tem que se comportar assim, não pode fazer isto, tem que fazer aquilo. Quem é que coloca essas leis? É para fazer o quê? É para organizar a casa, manter o funcionamento apropriado da casa. As leis num país é para regularem a vida dos cidadãos. Há coisas que você deve fazer, há coisas que não deves fazer. O que é que regula isso? É a lei. O que é que me leva a respeitar a liberdade do outro? É porque se eu não respeitar essa liberdade, há uma lei que vai me condenar. Então, as leis são feitas para organizarem a vida dos cidadãos. Agora, acham que se na nossa vida temos leis, no universo de Allah não há leis? Há leis. Então, Allah criou essas leis para o funcionamento normal do ser humano. O funcionamento do próprio universo.
senão isto seria um caos. Então o ser humano, com o conhecimento que Allah lhe deu, ele descobriu essas leis e chamou de leis. Mas porque as pessoas que descobriram estavam a fugir de Allah, não queriam reconhecer Allah, chamaram essas leis de leis universais. Quer dizer, são leis do universo. Vieram a si mesmo. Depois deram outro nome, chamaram de leis naturais. Quer dizer, são leis que a natureza criou a si mesmo. Ninguém fez. Este é o problema do ser humano. O shirk para ele está em primeiro lugar. Agora, nós muçulmanos, que conhecemos Allah, chamamos essas leis, leis divinas. Ou podemos usar o mesmo termo que o Qur'an deu. Hidayah. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Depois deu hidayah, orientação. Estimados irmãos, aquilo que impede uma galinha de pisar os seus pintos, aquilo que leva uma galinha a confrontar-se com o ser humano para defender seus pintos, é o hidayat que Allah deu essa galinha. Aquilo que leva uma criança sem precisar aprender, logo que a mãe leva-lhe ao peito já sabe o que tem que fazer, é o hidayat que Allah deu. Estão a ver, estimados irmãos? Portanto, Allah criou estas leis. O que o Qur'an nos pede é que nós temos que conhecer e temos que respeitar essas leis. Essas leis, todos nós, todo o universo, tudo que existe neste universo está sujeito a essas leis. Essas leis não diferenciam as pessoas em função da sua religião ou cor ou raça ou etnia. Você, se você é muçulmano, não é muçulmano, você é crente ou kafir, se você se confrontar com essas leis, há consequências. É preciso respeitar. É verdade que Allah está acima dessas leis, mas é preciso respeitar. E essas leis não mudam, ninguém consegue alterar. Desde que Allah criou, estão a funcionar dessa mesma forma. Por isso mesmo, no Qur'an, o Karim, Allah nos diz... E antes de irmos para o versículo, a palavra lei, estas leis de que estamos aqui a falar, no Qur'an al-Karim Allah dá nome de Hidayah, mas também dá outro nome, Sunnah. Nós pensamos que Sunnah é só prática do Nabi alayhi salatu wasalam. Essa é um Sunnah, sim, mas as leis do universo que Allah criou chamam-se também Sunnah, e o seu plural é Sunan. Por isso mesmo, sempre ouvimos Allah no Qur'an a dizer فَلَنْ تَجْدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَنْ تَجْدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا. Quando Allah diz no Surat Fatur فَلَنْ تَجْدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, não encontrarás no Sunnat de Allah alteração alguma. Está a falar do Sunnat do Nabi? Não. Está a falar dessas leis. Porque são normas. Sunnat são normas. فَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. Não encontrarás nas leis de Allah, as leis que Allah criou para organizar o universo, não encontrarás mutação, não encontrarás alteração, mudança nenhuma. Se você fizer algo que contraria essas leis, vais sofrer as consequências mesmo que sejas muçulmano. E se fores em conformidade com essas leis, também terás bons resultados mesmo que sejas kafir enquanto estás aqui no dunia. Isto é importante para nós, estimados irmãos. É importante primeiro para percebermos melhor o alcance das orientações de Allah. Segundo, sabermos que para viver neste mundo que Allah criou, há regras. O que é que acontece com um aluno indisciplinado na escola? Não estuda, não respeita o professor, não aparece nas aulas. Este aluno apanha PPF,
expulso da escola, se continuar vai reprovar. São consequências. E um aluno bem comportado aplica-se, estuda, resultado, vai passar de classe e vem no quadro de honra. Agora, acham que se nós colocarmos essas coisas nas nossas vidas, Allah não vai colocar no seu universo, na sua criação? Há regras. É por isso que até no nosso corpo, Allah há partes que nos permitiu mexer e há partes que nos proibiu mexer. Eu consigo ir a um barbeiro e pedir fazer qualquer coisa no meu cabelo, coisas estranhas, corte, punk, desenhos, pôr ferros aqui, não sei, brincos, posso fazer isso, mas há coisas que Allah me proibiu fazer, por exemplo, mudar a minha orelha, colocar aqui na testa para ouvir bem, isso ninguém faz, são leis de Allah. Na criação de Allah, você não pode mexer sem a autorização do dono. Aquilo que ele te deu para mexer, você mexe. Mas depois vai ter as consequências. Mas há partes que você não pode mexer. Eu posso andar o mundo todo, ter os melhores médicos. Mas há uma coisa que eu não posso mudar. Evitar a morte. A morte vem para todos. Então, estimados irmãos, hoje queríamos falar acerca de uma destas leis que Allah criou no universo e que depois permitiu que o ser humano descobrisse. Sabem qual é esta lei, estimados irmãos? É a lei da atração. Eu não vou mexer aqui aquilo que os físicos falam, não. Eu vou mais no campo religioso. A lei da atração, o que é que nos diz? Talvez muita gente pode nem sequer imaginar que esta lei da atração está mencionada no Corão, está mencionada nos hadices. O que é que a lei da atração nos diz, do ponto de vista religioso? A lei da atração, em poucas palavras, estimados irmãos, ensina-nos que neste universo, a partir dos nossos pensamentos, porque Allah deu-nos a capacidade para pensar, e o nosso pensamento é uma força criadora. Você, antes de fazer qualquer coisa, primeiro passa do teu pensamento. Mas, entretanto, há coisas que nós fazemos de forma consciente e há coisas que fazemos de forma inconsciente, sem pensar. E alguns cientistas estudaram e viram que 90% daquilo que o ser humano faz, faz de forma inconsciente. Só 10% é que pensa. Aqueles 90% que o ser humano faz sem pensar, qual é a razão? É por conta dos nossos hábitos, automatismos, padrões que nós criamos. É que o ser humano, quando se trata de um hábito, não pensa, só faz. Só faz. E o ser humano, por natureza, ele gosta muito de estar agarrado. Por exemplo, nós temos os padrões que nós criamos, sociais. Não posso fazer isso, senão a sociedade o que é que vai pensar? Não posso fazer isso, as pessoas o que é que vão dizer? Isso nós é que criamos. E temos também a questão, esta questão dos hábitos. Não posso deixar isso porque é hábito da minha família. Não posso fazer aquilo porque é hábito. Não. É por isso que o Islã vem nos tirar, libertar desses hábitos. Os árabes também faziam assim. Não queriam seguir o Nabi alayhi salatu wassalam. Quando o Nabi chamava eles para o din, o que é que eles diziam? Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Nós encontramos nossos pais a seguir uma tradição e nós também estamos a seguir a tradição dos nossos pais, não vamos deixar. Então Allah pergunta: awalau kana aba'uhum la ya'qilun? Mesmo que seus pais não raciocinassem, iam seguir também? Vamos supor que aquilo que os meus pais faziam, a minha tradição, a tradição da minha família estava errada. Também vou continuar a seguir? Porque a tradição, o Islã diz que não, não pode. Então, esta lei da atração, estimados irmãos, o que é que quer dizer? Quer dizer que este universo que Allah criou funciona em cooperação com aquilo que nós praticamos.
consciente ou inconscientemente, tudo aquilo que nós produzimos em forma de ações, o universo devolve para nós. Se você faz o bem volta para ti. Se você faz o mal volta para ti. Talvez seja por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: Wal 'asr, innal insana lafi khusr. Allah jurou pelo tempo para dizer que o ser humano está perdido. Perdido por quê? Porque ele não percebe essas coisas. Illa alladhina amanu, excepto aqueles que creem em Allah. Wa amilu salihat, e praticam boas ações. Porque um crente, tudo que ele faz, primeiro pensa, depois é que faz. Este pensamento, estimados irmãos, se eu quero fazer alguma coisa, eu primeiro estou a pensar. O que é que eu quero fazer? Como é que vou fazer? Eu desenho primeiro na minha cabeça. Assim como um engenheiro faz. Não constrói uma casa antes de desenhar no papel. É a planta. Depois é que vai colocar no terreno. Nós também, as nossas ações, primeiro cozinhamos aqui nas nossas cabeças. Depois materializamos. Então, isto que nós cozinhamos aqui, que chamamos de pensamento, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam deu o nome de niyat. As nossas leis aqui no mundo começam a julgar o homem a partir do momento em que faz, não a partir do momento em que pensa. As leis de Allah no Islã começam a julgar o homem a partir do momento que pensa, antes de fazer. Por esta razão, estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, no hadith de Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, diz: Innama al-a'malu bin-niyyat. As ações são avaliadas em função das intenções. Muita gente pensa que, quando traduz este hadith, diz assim: as ações serão recompensadas de acordo com as intenções. Esse serão implica que vai ser no futuro, yawm al-qiyama. Mas não é isso só que o hadith quer dizer. O hadith quer dizer que, sim senhor, as ações serão avaliadas e recompensadas de acordo com a intenção no akhira, mas aqui no mundo também, por conta da lei de atração. O que você pensa hoje e faz, o universo devolve para ti, seja de bom ou de mal. Este é o alcance do hadith. Mas ainda há mais outras questões mencionadas no Quran al-Karim que falam desta lei, que nós precisamos saber. E atenção, estimados irmãos. Nós, quando falamos destas coisas assim, alguns de nós pensam que estamos a filosofar. Aqui não há filosofia nenhuma. Estamos a tentar perceber parte daquilo que Allah criou, para sabermos que, afinal de contas, nós como muçulmanos, quando Allah nos dá vitória, triunfo para nós como muçulmanos, há causas para alcançar a vitória. E quando perdemos, também há causas para sermos derrotados. E hoje a situação dos muçulmanos no mundo inteiro não é das melhores. Em todo lado, não é das melhores. O que é que está a acontecer? Será que não recitamos o Corão? Recitamos. Será que não fazemos salat? Fazemos. Mas mesmo assim, há muita coisa que vai de mal a pior. Por quê? Essas coisas não caem do céu. Somos nós próprios que fazemos. Então, a lei da atração nos diz que tudo aquilo que você faz, o universo devolve para ti. Se você praticar o mal, este mal há de voltar. Este universo é como se fosse um hotel. Ninguém sai sem pagar. É por isso que Allah quer nos alertar. Quando Allah nos diz para caminharmos aqui na luz do imã e evitarmos o mal, porque Allah não quer que esse mal volte para nós. Estimados irmãos, se recitarem o Corão, vão encontrar em muitos versículos. Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos dos povos passados. Sempre diz: Awalam yasiru fil ard, acaso não caminharam pela terra?
فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, para verem qual foi o destino, qual foi o futuro daqueles povos que passaram. O que é que Allah nos diz? Por que é que sempre nos fala nisto? Não caminham pela terra, isto é preciso conhecer a vida dos outros povos no passado. O que é que aconteceu? Estiveram aqui, estimados irmãos, quando vão para o cemitério enterrar alguém ou visitar alguém, o que é que vocês veem lá quando chegam lá? São muitas campas. Aquelas campas ali guardam pessoas que no passado estiveram aqui no mundo onde nós estamos. Viviam como nós, tinham sonhos como nós, tinham esperanças como nós, tinham projetos como nós, tinham planos de futuro como nós. Mas em algum momento receberam a visita de Malakul Maut e hoje estão lá. Portanto, assim como eles viveram aqui com sonhos, projetos, planos, mas foram parar ali, nós também vamos parar ali. Vamos deixar os sonhos para trás, vamos deixar os projetos para trás, vamos deixar os planos para trás. Ou pensamos que aqueles era o último grupo que já foi, pois a porta está fechada, ninguém mais vai. Não. Nós também devemos de ir. Talvez hoje eles gostariam de voltar, nem que fosse por algum momento, para recuperarem aquilo que não fizeram. E hoje nós temos essa chance. Temos essa chance. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya relata-nos uma passagem no seu livro Ar-Ruh, o Espírito. Fala-nos de uma passagem de um alimo que foi visitar um ente querido no cemitério. Chegou, mas antes de ir para lá, ele quis fazer dois rakats só, sunna. Fez dois rakats. Depois chegou lá, fez o duá para o mayit. Enquanto estava ali, adormeceu um pouco. Viu em sonho aquele mayit, que nos conta Imam Ibn al-Qayyim, diz que viu em sonho ele a dizer: Ya hadha, oh tu, se tu soubesses o valor desses dois rakats que fizeste, terias deixado para trás todo o dunya. Nós que estamos aqui, neste cemitério, tudo que nós queríamos neste momento era apenas uma oportunidade de fazermos esses dois rakats que tu fizeste. Mas, entretanto, dois rakats é algo que nós não damos valor. Então, voltamos para a nossa lei da atração. Que tudo que... Aquilo que nos acontece é exatamente aquilo que nós enviamos para o universo e o universo devolveu para nós. Allah projetou assim este mundo. Não há nada que acontece por acaso. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith Qudsi longo, a última parte desse hadith, e este hadith está no Riyad al-Salihin e Arba'in al-Nawawiyah, está no Bukhari e Muslim, na última parte deste hadith, o Nabi alayhi salatu wasalam nos revela algo que vai acontecer no dia de Qiyamah, quando Allah chamar os seus servos e dizer: Ya ibadi, ó meus servos, innama hiya a'malukum, o que vocês vão ganhar hoje aqui é o resultado das vossas ações. Innama hiya a'malukum, é o resultado das vossas ações. Uhsiha lakum, eu apenas conservei estas ações para hoje devolver para vocês. Faman wajada khayran falyahmadillah, aquele que encontrar boa coisa, que agradeça a Allah. وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَلِكَ, mas aquele que encontrar algo de mal, فَلَا يَلُومَنَّ إِلَّا نَفْسَهُ,
Então não deve censurar senão a si mesmo. Então o que nós estamos a fazer, Allah só está a guardar. E o universo respeita a vontade do ser humano. Você quer fazer o mal, faz. O universo não vai te proibir. Allah também não vai te proibir. Ele já disse, não faça o mal, mas você quer, faça. Ele dá-te esse poder para você fazer. Mas as consequências voltarão para ti. E em tudo Allah nos dá sinal. Só que nós nunca reconhecemos isso. Sabem por quê, estimados irmãos? Porque sempre temos o dedo apontado para acusarmos os outros e não a nós mesmos. Só que no meio disso esquecemos que enquanto nós apontamos um dedo a acusar o outro, temos três dedos apontados para nós. Então, o Qur'an al-Karim vem nos revelar sobre esta lei. Eu estava aqui a mencionar o versículo. Awalam yasiru fil ard. No final deste versículo, o que é que Allah diz? Este versículo encontramos no Surat al-Rum. No final deste versículo, Allah diz: Fama zalamnahum, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Nós não fomos injustos com eles, mas eles foram injustos consigo mesmos. Este versículo repete-se no Qur'an al-Karim. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ. Nós não fomos injustos. Por que que Allah repete isto? Porque Allah quer chamar a nossa atenção, quer nos dizer que Allah não é injusto para conosco. O bom que nos acontece é porque nós fizemos algo para atrair esse bem. O mal que nos acontece é por nossa própria conta. Fizemos algo para atrair sobre nós esse mal. Então viemos, começamos a queixar. Mas o que é que eu fiz a Allah? Qual é o pecado que eu cometi? Será que Allah não viu outra pessoa além de mim? Por que isto tem que me acontecer? Não, não diga isso. Um crente não diz isso. É por isso quando Allah nos orienta para sempre seguirmos o bem, porque sabe que os resultados do bem hão de voltar para nós. Mas quando praticamos o mal, o resultado do mal também volta para nós. Quando você senta com seu telefone e pega no seu WhatsApp, começa a falar mal dos outros, você está a assinar um cheque aí. Um dia vai receber os lucros. Por mais que você ponha ali anônimo, anônimo para os outros, o universo conhece-te. Um dia vai aparecer. Então temos que ter muito cuidado quando queremos falar mal dos outros, quando queremos prejudicar os outros, quando queremos fazer qualquer coisa que não é benéfica. E o resultado desse mal que nós praticamos é a sociedade que temos hoje. O que é que está bom hoje? Não há nada que está bom. Mas em vez de andarmos aqui a olhar o que é que está bom, o que é que não está bom fora, olhamos para os nossos corações. Os nossos corações estão bons? Nós pensamos bem dos outros? Queremos o bem para os outros? Ficamos satisfeitos com a vitória do outro? Ou o rancor, o ódio corrói os nossos corações? Quando isso acontece, você vai colher os resultados. Quando Allah dá ni'ma a um dos seus servos e você começa a sentir inveja, não é nada isso. Aquele não merece, tinha que ser eu. Aquele faz o quê? Não é nada. Sabe o que é que Allah vai te dar em troca? Frustração. Frustração, doenças. Você torna-se uma pessoa amarga. Torna-se uma pessoa amarga. Você não está satisfeito. A sua vida não corre bem. Por conta desses sentimentos negativos. Sentimentos negativos atraem sentimentos negativos. Assim como ações negativas atraem resultados, consequências negativas. E boas ações atraem resultados positivos e
sentimentos positivos atraem também sentimentos positivos. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia a seus companheiros: não quero que um de vós venha falar mal do seu irmão perante mim, porque eu gosto, quando saio para o vosso encontro, gosto de sair com o coração limpo, sem mágoa contra ninguém. O Nabi dizia isso, e nós não estamos a seguir esse sunnat. Nós, o nosso amigo é aquele que nos traz mais fofoca. É ouvir dizer, sabe, sabias? Afinal, é isto. Aí estamos a conversar. Nós não estamos a conversar, estamos a comprometer o nosso futuro, estimados irmãos. Por isso mesmo, estimados irmãos, eu escolhi este tema aqui da lei da atração para mostrar que muita coisa que acontece conosco na nossa sociedade, nós é que atraímos esse mal. Não importa se estamos a fazer com consciência ou estamos a fazer só por hábito, costume. Porque o meu hábito é falar mal dos outros. Há pessoas que têm problemas com a língua, mas têm comichão. Ele, quando não fala mal do outro, não se sente bem. A mesma pessoa, se você chama, diz, olha, senta lá e vamos lá analisar, vamos lá ver este versículo, recita lá, vamos ver o que é que Allah está a nos dizer. Começa a apanhar sono. Já fica cansado, já não sabe, agora preferia descansar um pouco, porque é coisa boa. Mas quando começa já a falar, olha, ouvi dizer que fulano, aconteceu isto assim, já o sono acabou. Pode ficar ali 2-3 horas de tempo. E esta coisa de redes sociais, é isso que acontece, estimados irmãos. As pessoas não param de falar. Amanheceu, só quer falar, falar, falar. Esta língua aqui é muito perigosa. Hoje as pessoas falam, até parece que sofrem de diarreia verbal. É estranho. Isto é triste. Os sahabas, quando viam um irmão a ser arrastado pelo shaitan, eles sentiam pena, diziam que não, não vamos deixar o nosso irmão à mercê do shaitan. Iam resgatar, aconselhando tudo isto. Nós não. Quando o shaitan puxa, nós ainda vamos dar mais corda, amarra lá com essa corda aqui para puxar mais. Depois, no final do dia, dissemos que somos muçulmanos. É por isso que nós temos que rever muito bem a nossa situação. Somos muçulmanos, estamos a fazer dua. E não estamos a ver resultado, o que é que está a acontecer? Isto tudo, na linguagem do Coran, chama-se kasbun. Kasb é aquilo que você adquire com as tuas próprias ações. É por isso que o Coran, o Karim, diz: Kullu nafsin bima kasabat rahina. Toda a alma estará presa àquilo que a própria alma produziu. O que nós estamos a fazer é a nossa produção. É o nosso lucro. E isso tem resultados. Bons ou maus. Depende. Então não vale a pena. Se você pensar bem dos outros, não perdes nada. Não fique aí sentado só a ouvir fofocas. Vá ouvir outras coisas. O tempo que você leva a ouvir fofocas, vá aprender um versículo. Vá fazer 2 rakats. Aprende uma coisa benéfica. Lê. Nós não temos o hábito de ler. Não gostamos de ler. É por isso que neste nosso continente, até as pessoas já sabem qual é o melhor lugar para você esconder dinheiro. Se você não quer que alguém apanhe dinheiro lá em casa, também não queres andar com ele no bolso e queres esconder num sítio onde ninguém há de ver lá em casa, qual é o melhor sítio? É dentro do livro, porque ninguém abre. Se você esconder no guarda-fato, vão apanhar. Mas esconde lá dentro do livro. Ao passar 1000 anos, ninguém vai saber que ali tinha dinheiro. Porque as pessoas não leem. Então, estimados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala nos abra o entendimento. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê a dádiva de sermos crentes que percebem a sua fé e caminham na luz.